Ekans, Jigglypuff, para de vir pra mim, Giovanni, né? Capitão Hunter, é hora de caçar! Galera, hoje é a parte 4, a gente já viu a primeira parte e a segunda parte com os pacotinhos do Mew, foi incrível, a gente tirou bastante Shine. Ontem foi o vídeo dos pacotinhos, a terceira parte das lendas dos lendários, das aves lendárias, a gente tirou várias Shines também ontem, foi incrível. Hoje a gente vai tirar os pacotinhos do Mewtwo Shine. E galera, ó, eu já abri, tá? Já abri. E posso dizer pra vocês que saiu ouro hoje, saiu rainbow hoje, saiu tudo que vocês podem imaginar, um monte de Shine. Então assista do início até o fim e deixa aquele like, por favor, deixa aquele like. Amanhã a gente finaliza essa saga abrindo os pacotinhos desse cara aqui. E não se esqueçam, deixem o like. Quando a gente chegar a 350 mil inscritos, a gente vai abrir essa coleção aqui, vários pacotinhos dessa coleção do Gairado Shine. Olha que louco o Gairado Shine. Então não se esqueça de chamar todo mundo para se inscrever aqui no canal, verifique o sininho, um joinha e vamos se divertir agora. E se você não acompanhou a saga, é só você voltar no meu canal e colocar na parte de vídeos. É só clicar em parte de vídeos e você assiste os vídeos mais recentes do canal. Caçadores e colecionadores de todo o Brasil, sejam bem-vindos para mais um vídeo, que é o Capitão Hunter. E eu não vou poder fazer escândalo. Por quê? Porque já passa da... deixa eu ver que horas são agora. 1h30 da madrugada. Então, se aparecer aqui uma carta muito top, tipo esse cara ou esse cara, então eu vou ter que me segurar muito para não fazer um escândalo aqui. E hoje é a pilha do Mewtwo Shine. E amanhã vai ser o último vídeo dessa nossa saga e a gente vai abrir essa pilha amanhã. Eu falo da gente de não fazer barulho, porque, por exemplo, tem muita gente que mora perto de lugares que, tipo assim, os vizinhos não estão nem aí, eles colocam aqueles sons de funk, alto pra caramba, depois das 10 você quer dormir, você trabalhou o dia inteiro. Aquelas músicas qualquer um faz, tchum-tchá, um monte de palavrão faz, qualquer um faz funk. Qualquer pessoa não precisa nem saber cantar. Então assim, você não é qualquer um. E aí os caras pegam e ficam forçando você a ouvir aquilo e você quer dormir. Então eu não posso ser que nem essas pessoas, né? Então, meus amigos colecionadores de todo o Brasil, se você gosta do canal, dá aquele seu Pikachu maravilhoso, dá aquele seu like. Storm GX, ótimo, Storm GX, linda, classiqueira, protegida, classiqueira. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Para de vir pra mim, Stereo, Lefairy, Jinx, Magmar. Nossa, faz tempo que eu não vejo esse Evaporeon, olha. Eu acho que eu já tenho na coleção, acho que eu vou deixar pra galera. Caterpie, vamos lá, Cater. Vamos lá, Caterpie, Ekans, Killbone, Dama. Isso! Eu controlei, vocês viram? Eu controlei. Nossa, é Rainbow. Essa carta é linda demais. Protegidíssima. Rainbow, vamos lá. Maravilhoso esse vídeo, igualzinho no passado, né? Nossa, o primeiro vídeo da série, o primeiro, o segundo. Eu vou até guardar esse pacote aqui. Nossa, eu acho que eu posso guardar alguns, né? Pra fazer sorteio, doação. Charmander, sinal. Sinal, Charmander. Primeira porta. Sinal. Olha aqui. Beldum Shine. Muito louco essa série de vídeos, cara. E eu acho que eu vou gravar o próximo pra amanhã, em seguida desse, entendeu? Pra amanhã. Vou gravar agora de madrugada. Olha o Coffin, vou já direto. Charmander de novo, é um sinal. É um sinal. Charmander, Slowpoke, Ekans, Koga, é depois do Surge. Vem. É um sinal. Isso, isso. Beleza, beleza. Azul não tinha pra minha coleção, não tinha. Caro essa carta. Caro demais. Vamos lá. Eevee. Voltorb. Coffin. Graveler. Mime. Mr. Mime. Outro Charmander. Quando vem Charmander, a probabilidade é alta. Charmander. Outro Charmander. Psyduck. Killbone. Magmar. Depois do Brock. E eu sonhei um pouquinho alto. Slowpoke. Vamos lá, Clefairy. Vamos lá, Coffin. Dá sorte, Coffin. Mera. Oh, essa carta é raríssima aí, ó. Valiosa, santuário, eu falei sanitário quase, eu tenho um vídeo que eu falei sanitário. Santuário da punição. Ouro, puro ouro do milho verde. Vamos lá. Ekans, Jigglypuff, para de ver pra mim, Giovanni. Tampa GX eu não tinha! Meu coração. Eu não tinha essa carta GX. Vocês viram meu vídeo das minhas cartas de DESTINOS OCULTOS? Eu não tinha. Então eu não tinha. Meu Deus. Esse aqui é um Charizard. Carta de... 2 milhões. Carta de 2.000 reais. O Charizard Shine, ele chegou a custar no Brasil 635 reais, 630 reais, 800, 630, e agora hoje ele valorizou para 2.000. Legal, né? Carta brasileira valorizada. Isso, meu garoto! Ratina, não, é Cartana. Eu falei Ratina, nada a ver. Ótimo, nossa, caramba. O que tá acontecendo? Cartana, cara. Que louco. Vamos lá. Vamos lá. Sidek, Ekans, para de vir pra mim. Magmar. Caralho. Meu Deus. Última chance. É agora. Pra finalizar. Estéreo. Pra finalizar. Ekans. Caterpie. Valentia do Brock. É depois de você, Scyther. Vem. Não. Foi. Mas é bonitinho. Tá vendo arco-íris. É bonitinho. Galera, amanhã. Vê o seu sininho. Vê o seu joinha. Obrigado, porque amanhã é o último vídeo. Amanhã é Charizard. A gente se vê. Fica com Deus. Tchau.